E aí, galera! Beleza de Nata com vocês com mais um vídeo. E o que aconteceu, moleque? Bom, os personagens da campanha aí, Franklin, Trevor e Michael, foram presos. Quem diria? Bom, devido aos seus crimes, eles acharam aí que não seria pegos, mas acabou dando ruim, azedou. E como vocês podem ver aqui, estamos na prisão. Um ano se passou e os três estão presos, moleque. Olha só, o visual do Franklin tá bem diferente, né? E nós estamos aqui na cadeia. Bom, vamos procurar aqui o Michael e vamos procurar aqui o Trevor. Olha só a situação que os caras se encontram, galera. Uma prisão de segurança máxima. Aqui do meu lado não tem ninguém. Olha quem tá ali, moleque. Olha quem tá ali, cara. O Trevão. E aí, Trevão? É, cara, azedou pra gente, né? Já achou que ia sair roubando tudo e aprontando. Deu ruim, mas... Bom. Seguinte, vamos ver onde tá o Michael aqui. Porque... Deixa eu ver quem que é esse mano aqui, se eu conheço. Não. Ixi, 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 ixi. Toma cuidado, mano. Aqui o bagulho é doido. Ó, tem um cara ali com binóculos. E olha ele aí, moleque. O Michael barbudaço. Tá todo mundo barbudaço. Só o... O Trevão ali que tá com seu cavanhaque sinistrão, fumando, né? Bom, galera, como vocês podem ver aí, os personagens foram presos. E seguinte, vai depender muito de vocês. Deixa eu ver quem tá aqui. Vai depender muito de vocês. Isso aqui pode se tornar uma minissérie no canal, tá? Uma minissérie de 3 vídeos, 4 vídeos, vai depender muito desse vídeo aqui. Mas é, pode acontecer da gente trazer aí a fuga da prisão, moleque. Vocês vão acompanhar a saga de Franklin, Michael. O cara, nossa, o cara tá fazendo um buraco pra sair ali, cara. Olha isso. Caraca, onde ele arrumou aquela ferramenta? Tem 2 aqui, hein? Então... Ó, o cara tá tocando uma musiquinha ali. Outro também tocando. Tem que tomar muito cuidado aqui, que os caras são com a casca grossa. Então pode acontecer aí que nos próximos vídeos... Bom, vai ter a fuga. Mas talvez possa ser no próximo vídeo. Se vocês quiserem que eu dê uma prolongada. É, em 2, 3 vídeos. Mas... Estamos presos, estamos presos. E seguinte, vamos sair daqui. Tá escurecendo, cara. Vamos sair daqui e vamos lá no pátio. Ou melhor, não tem como a gente sair do pátio agora, galera. Seguinte, eu vou voltar pra minha cela e vou dormir. E aí a gente vai lá pro pátio. Porque não tem como sair agora. Agora deixa eu ver que horas que é. Ver que horas que é ali no relógio. Bom, agora é 8 da noite, então vamos esperar amanhecer aí pra tomar aquele banho de sol e a gente conversa mais sobre essa situação que a gente tá vivendo aqui agora, beleza? Então, bora lá. Muito bem, galera, já é de manhã aqui. A gente já pode sair dessa área, da carcerária aqui. Nossa, mano, o que tá acontecendo, cara? Caraca, moleque. Bora lá fora encontrar o Trevor. Acho que eles não estão mais ali na cela. Ih, rapaz, aconteceu um negócio estranho ali, hein? Que é aquilo, cara? Ih, rapaz, Deus me livre, Deus me livre. Quero nem ver. Eu quero nem ver. Deixa eu ver como é que eu saio daqui. Acho que é pra cá, galera. Vamos ver. Muito bem, é pra cá que a gente sai. Uma área aqui da... Mais uma área aqui de celas. Vê.
ver aqui. Aqui é uma área de jogos. Aqui é a saída. A lavanderia aqui da prisão. Olha só. Caraca, moleque. Eita, tem um cara consertando ali. Será que dá pra subir aqui? Onde isso que vai dar? Nossa, velho, sistema de energia. Vamos sair daqui, isso aqui não. Vai dar ruim aqui, vai dar problema pra mim. Vamos sair daqui. Bom, muito bem, conseguimos sair aqui. E... tem uns... eita caramba, isso, os caras... os caras encresparam comigo ali, mano. Os caras encresparam comigo ali, galera. Caraca, mano, o bagulho é sinistro. Meu Deus. Meu Deus. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Vamos conversar ali com... vamos procurar o Michael e o Trevor. Caraca, gelei, cara. Os caras me viram e veio pra cima. Olha só, tem um jardinzinho aqui. Olha lá, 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 lá. Que isso, mano? Que isso, cara? Os caras são embolados aqui, maluco. Eu vou ter que fazer gangue aqui, não tem jeito. Que isso, galera? Ah, não. Ainda bem que eu tenho uma faca aqui, qualquer coisa eu vou meter essa faca no bucho desses caras aí, maluco. Caraca, moleque. Aonde o Michael e o Trevor está, velho? Eu não sei. Deixa eu ver o que é isso aqui. Isso aqui é pra dar joia em famílias. Ah, vamos dar uma treinada aí. Depois eu acho eles, cara. Ah, não acredito que esse cara vai querer tentar comigo. Caraca, velho, os caras que são... são complicados, mano. Ah, eu vou entrar aqui, velho. Se esse cara vem pra cima, eu vou descer a faca no bucho desse... se vir pra cima, eu vou descer a faca no bucho. This is what I fucking live for. Oh, fuck! Quê? Ah, mas são cagão mesmo, hein? São cagão mesmo, hein? Ah, vai tomar, vai tomar. Engraçado. Que, rapá? Pensando o quê? Vamos fazer uns exercícios aqui. De manhã, né, mano? Vou matei um cara e vou me exercitar. Simples, né? É simples assim. Boa, uma flexãozinha aqui. Flexão. Fre. Como é que isso aqui é meio bugado, galera? Não, não é pra apertar o E, não. Sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí. Meu Deus. Muito bem, saí da tortura ali. Deixa eu ver se eu consigo treinar aqui, ó. Dá pra treinar aqui, ó. Deixa eu ver o que, que ele vai fazer aqui. Deixa eu ver. Good night, ô, louco, mano. Olha aí. O quê? Puxando um ferro sinistrão. Vai, vai, vai. Trapézio, vamos treinar trapézio. Trapézio, boa. Mais um, mais um, mais um. Mais um. Show, moleque. Show, show, show. Será que dá pra treinar aqui também? Que? Você vê que o negócio funciona bem pra caramba, né? Funciona excelentemente bem. Ó, ó. Meu Deus do céu, os caras tem que dar uma arrumadinha nesse mod, cara. Sai daí, sai daí. Sai daí, sai daí. Muito bem, já malhamos aqui. Vamos atrás. Ah, mano, caraca, velho. Que, rapaz? Que? Mano, já quebrei dois, tive que quebrar dois. Toma cuidado com os guardas aqui, é bolado, mano. Ainda bem que aquele ali é amigo meu. Seguinte. Ali, galera, ali, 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 ó. O Michael e o Trevor. Michael e o Trevor. E aí, galera? Beleza? Que situação que a gente se encontra, hein? Caraca. Bom, seguinte. A gente tem que bolar um plano pra sair daqui. Infelizmente, a gente pegou prisão perpétua.
É, molecada. Foi prisão perpétua. E a gente vai ter que sair daqui. Meu Deus, o que aconteceu? Que isso, que isso? A polícia começou a atirar na gente. Corre, galera, sai daí, sai daí, sai daí. Bom, pessoal, seguinte. Vai ficar pra um próximo vídeo. Os caras estão atirando, velho. Como assim? Vai ficar pra um próximo vídeo. É... A polícia começou a atirar aqui do nada, cara. Acho que é porque eu bati nos caras lá. Meu Deus, eu tomei um tiro. Tomei um tiro, sai daqui Ainda bem que foi de raspão. A gente vai bolar uma estratégia, a gente vai bolar um plano pra tentar fugir da prisão. Porque foi prisão perpétua, moleque. Nada mais, nada menos que prisão perpétua, cara. E se vocês quiserem ver esse vídeo, é só ficar ligado no canal aí, que eu vou trazer assim, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado. Aqui tem muita coisa, dá pra você fazer gangues e tal, pra lutar contra essas outras gangues. É bem legalzinho esse mod, um pouquinho bugado, mas é legal. Tem aquela parte de dentro da prisão. E é isso aí, galera. Se gostou, já sabe. Clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal e toma uma bala de borracha. Obrigado por assistir. Eu fui pra solitária. Pois bem, galera. Pegamos uma solitariazinha aqui. Por causa das brigas lá na prisão. Não sei quanto tempo vai durar a minha estadia aqui. Mas confere os próximos vídeos. Talvez dois. Ou... Talvez dois ou três. Não sei, vai depender muito. Mas a gente vai bolar uma estratégia pra fugir da prisão. Beleza? Então é isso aí. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado pela moral, por assistir. Até uma próxima. E fui!